Um dos episódios mais épicos da história da TV foi quando Bolsonaro, ainda candidato em 2018, tentou mostrar em rede nacional um livro que seria comprado pelo MEC no governo PT, que estimulava a sexualização precoce das crianças. E estavam discutindo ali, né, comemorando o lançamento de um material para combater a homofobia, que passou a ser conhecido como kit gay. Entre esse material, Bonner, estava esse livro lá, Bonner. Então, pai que tenha filho na sala agora, retira o filho da sala, para ele não ver isso aqui. Candidato, olha só, não vou mostrar. Não mostrar se as crianças não podem. Não, mas é um livro escolar, é para criança. Não é, isso aqui candidato, me fez. Posso lhe tudo dizer. Bem. Então, vou tirar o livro aqui. Não é respeitoso, tá, só pode deixar o livro comigo. Não, pode deixar, não vou mostrar mais não. Pra gente até então, olha só. Naquele dia, Renata Vasconcelos entrou em desespero. Após a repercussão negativa, a extrema imprensa, como sempre, desconversou e rotulou o discurso do candidato como fake news, dizendo que não existia nenhum tal kit gay.